Olá, começa agora mais um programa Destaques. E você sabia que antidepressivo também pode causar bruxismo, fraturas dentárias e até perda dos dentes? Pois é, para trazer mais detalhes sobre esse assunto, a repórter Camila Matias foi conversar com um especialista. É isso mesmo que você disse. Olha só, cerca de 40% da população aqui do Brasil tem o bruxismo, segundo a Organização Mundial da Saúde. E essa condição tem se tornado cada vez mais recorrente porque vem aumentado o número de prescrições de antidepressivos, principalmente depois da pandemia, né? Que todo mundo aí foi pego pela pandemia. E para falar sobre esse assunto, a gente vai conversar com o Davi Cunha, que é dentista e especialista em implantes. Tudo bem, doutor? Eu queria começar a nossa entrevista falando o que é o bruxismo, essa condição que às vezes as pessoas não sabem direito o que é. Então, o bruxismo é uma condição que está muito ligada ao comportamento, né? E é uma condição que ela se mostra como um apertamento entre os dentes, né? A pessoa fica apertando de forma inconsciente, ou seja, a gente não consegue controlar, não tem a consciência de que aquilo está acontecendo, principalmente porque é uma condição que se intensifica durante o sono, quando a gente não está controlando a nossa atividade muscular. E quais são as consequências do bruxismo para a vida dessa pessoa, né? Então, a gente tem observado que desde a pandemia, porque é uma condição que está muito ligada ao estresse, à ansiedade, então desde a pandemia a gente observou uma verdadeira epidemia de efeitos desse bruxismo, ou seja, muitos pacientes nos procurando com desgaste dentário acelerado, com até fraturas, causando perdas dentárias para a gente poder fazer os implantes. Então, esses são os efeitos, eu diria assim, mais agudos do bruxismo. Mas se essa condição ela persiste, ela acaba ocasionando outras situações de desequilíbrio, como, por exemplo, uma situação de desgaste muscular e até desgastes mais severos na nossa articulação, também conhecida como ATM. E doutor, explica pra gente a relação, né, do bruxismo, dessa condição, com o uso dos antidepressivos. Então, existem medicamentos como, por exemplo, a fluoxetina, a sertralina, o escitalopram, que são medicamentos que fazem com que a serotonina, que é uma substância responsável pelo bem-estar no nosso cérebro, fique agindo por mais tempo. E essas substâncias, esses medicamentos, eles têm sido amplamente utilizados no Brasil e no mundo para tratar pacientes com crises de ansiedade, pânico, estresse, depressão. E foi observado, assim, já em várias pesquisas realizadas no mundo todo, que esses pacientes que fazem uso desses medicamentos, eles têm a potencialização, eles têm uma maior incidência de bruxismo, de apertamento durante o sono, ou seja, uma maior atividade muscular durante o sono e, consequentemente, os efeitos desse bruxismo. E os efeitos do bruxismo são? Os efeitos do bruxismo eles estão relacionados aos dentes. A gente observa esses efeitos no curto prazo como um desgaste acentuado, acelerado dos dentes, até fraturas de restaurações, próteses e fraturas até de raízes dentárias, fazendo com que esses pacientes precisem substituir esses dentes perdidos com implantes dentários, até desgaste e cansaço muscular, dores musculares, não só na região da face, mas até na região do pescoço e coluna, e desgaste também da articulação temporomandibular, a famosa ATM. E é possível até perder esses dentes? Sim, sim. Foi observado na pandemia já, eu observei que muitos pacientes me procuravam assim para as emergências, né, com fraturas dentárias, fraturas de raízes provocadas e potencializadas por esse apertamento gerado por essa ansiedade e esse estresse. E qual é o momento, doutor, que o paciente percebe que tem que procurar um especialista? Quais são os primeiros sintomas, digamos assim, desse bruxismo que o paciente, opa, tenho que ir para o doutor, tenho que ir para o dentista para ver a minha situação? Então, assim, uma situação de quebras, né, de restaurações, das obturações de forma recorrente, dores musculares, dores aqui na região próximas ao ouvido, cansaço muscular, como se a pessoa tivesse passado a corda já com um cansaço muscular, né, como se ela tivesse passado a noite mastigando mesmo. Esses são, assim, são sinais de alerta, né? Além disso, eu adicionaria a necessidade de que esses pacientes que fazem uso desses medicamentos, né, que estão relacionados com o efeito da serotonina no nosso cérebro, esses medicamentos antidepressivos, né, para o tratamento da ansiedade, esses pacientes eles precisam também de um acompanhamento já de um dentista de forma precoce. Ou seja, a necessidade de um acompanhamento multidisciplinar, não só de um médico, né, um psiquiatra ali, os terapeutas que vão tratar dessa doença, mas um acompanhamento de um dentista também para evitar que esses problemas surjam ou se agravem. E para a gente encerrar nossa entrevista, a gente sabe que saúde bucal é muito importante. Então, que o senhor possa deixar umas dicas para as pessoas que estão acompanhando essa entrevista, de manter sempre, né, a saúde dos dentes em dia. Qual as dicas que você pode dar para a gente? As dicas que eu poderia dar, elas estão relacionadas a um acompanhamento, à prevenção, né? A necessidade de que
haja um acompanhamento feito por um profissional especializado em identificar problemas na sua fase precoce, identificar sinais de surgimento de problemas, sejam problemas na cavidade oral como um todo, sejam problemas dentários, sejam problemas em restaurações, em tratamentos já mais antigos, né? E também a necessidade desse paciente estar alerta, porque ele conhece também a boca dele, ele sabe, muitas vezes ele consegue identificar o que está normal, o que não está normal, o que está incomodando, né? Então ele precisa também um pouco desse senso, né, de alerta para buscar uma ajuda quando ele sentir que algo está desadaptado, algo está com sinal de uma infiltração, algo está com sinal de que está quebrando, né? E até mesmo algo no início ali das dores, né? No início do incômodo, para que aquilo não se agrave. Então é isso, muito obrigada, doutor, pelas informações. Tem que se cuidar, não tem negócio de ter medo de dentista, não. Vá para o consultório, fique sempre em dia com a sua saúde bucal. Só essas as informações, volto com você aí no estúdio. Depois